Ainda bem que eu tenho um para-brisa, senão eu não aguentava ficar ali. E aqui, gente, planura, que é isso? Jesus Cristo! Esse fim do mundo, amor! Você é louco! Olha isso! Mãe do céu! Olha isso! Oh, glória! Essa sujeirada danada. Olha só. Espero que venha água. E muita. Espero que chova bastante. Com a graça do Pai. Rapaz. Terra, misericórdia. Luana, né? Nossa, mano. Gravou? Tá preto? A mãe tá fazendo de casa já? Tá? Nós temos no fio do mudo aqui, ó. Olha, olha, gente, aqui a poeira aqui, ó. Escureceu de repente, olha. Olha o vento.